Olá! No Mosaico de hoje, vamos conhecer um pouco mais do famoso concurso Comida de Boteco. E o repórter Felipe Fernandes foi conhecer o Espaço Cultural de Benfica para conhecer o projeto Inventação. Poesia, arte e cultura. É isso que o projeto Inventação apresenta aqui no Centro Cultural de Benfica. Surgiu de uma parceria entre a extensão da UFJF com a Associação de Apoio a Crianças e Idosos. Seu desenvolvimento contou com o apoio do Grupo Fluxo. A apresentação tinha como tema o poeta Manuel de Barros e a alegria de ser criança. Fernanda, por que vocês escolheram Manuel de Barros para ser apresentado? Então, primeiramente por causa do centenário dele, que foi ano passado. E esse projeto, o início dele foi ano passado. Então, em 2016. Então, ele completaria 100 anos, né? E aí a gente... Então, o primeiro passo foi realmente uma homenagem, né? A esse poeta do diferente, né? E ele compôs completamente com a ideia da gente de tirar um pouco a atenção para as coisas automáticas, para o celular, para essas mídias. Então, a gente intencionou trazer de volta para eles o lúdico, o tempo de infância que é dele. Então, a gente queria, né, a gente usou, fez essa relação de a infância de Manuel de Barros com a infância das crianças que a gente quer realçar. E outra, criança é imaginativa o tempo todo. Né? E Manuel de Barros fala disso. Né? E então, elas constroem, elas criam, desconstroem muito facilmente também e reformulam. Então, que foi todo o processo de Manuel de Barros durante, né, a obra dele. Então, esse processo acaba despertando neles um olhar para esse lugar que cada vez é menor na cidade. Então era um outro perfil, mas a ideia no início sempre foi trabalhar a Manuel de Barros. É importante ressaltar que além dos livros de poesia do Manuel de Barros, a gente também se inspirou no Tarja Branca, que fala sobre a infância, né, que é um filmaço e muito essencial para os dias de hoje, e só 10% é mentira, do Manuel de Barros. Então foi inspiração para a gente na construção desse espetáculo. E a gente deixou muito livre as crianças, né, para poder inventar, reinventar esse espaço e da melhor forma possível. Eu acho que a gente alcançou. E o mais importante não foi o espetáculo em si, mas o processo, a transformação, essa vivência delas com as artes. Processo esse que não começou só com a apresentação. O projeto existe desde o ano passado e conta com diversas oficinas. Lúcio, Júlio e Roberto nos contam sobre sua participação e sobre como foi trabalhar na criação do Inventação. Lúcio, qual a sua participação no projeto? Trabalhei com as crianças algumas coisas assim, os objetos que eles criaram, fiz alguns desenhos com eles. E foi basicamente isso, a parte mais cenográfica, né? Eu já ensinei serigrafia, eu já ensinei desenho, já ensinei pintura mesmo, grafite. E a experiência é bacana trabalhar com quem não sabe, você conseguir passar um conhecimento para eles. É bem legal, é bem interessante. Eu entrei com a parte das técnicas circenses, né? Ensinando várias técnicas, contorcionismo, malabarismo, pirâmide humana e a palhaçaria, né? Que é muito importante. Primeira vez trabalho com crianças do bairro Nova Era, mas sempre trabalhei com crianças, né? Mas criança já viu, cada uma é diferente, cada uma responde de uma maneira, né? E foi maravilhoso a maneira com que já existiam artistas ali. A gente só foi lapidando, só foi ensinando alguns caminhos para eles. Bebeto, qual foi a sua participação no projeto?
Nós participamos com a música Toda Cor, que é uma das músicas do nosso trabalho autoral, do nosso CD, que é composta em parceria com o nosso amigo Jovens São Milagres. Essa é uma das músicas que as crianças vão cantar hoje, que elas gostaram muito, inclusive, de cantar. A outra peça que elas vão apresentar na parte de musicalização que a gente cuidou nesse espetáculo é Inventação, que foi uma canção criada por mim a partir da obra do Manuel de Barros. E foi muito interessante também que elas se motivaram e participaram também, me ajudaram na criação dessa música. Isso foi bem legal. E essa foi uma experiência interessante também, que foram crianças um pouco mais novas, crianças muito inteligentes e que entraram bastante nessa onda de significação, de novos significados para a palavra, de ampliar o sentido das coisas que o Manuel de Barros propõe. Isso foi muito interessante, que as crianças captaram muito bem essa ideia e foi muito legal fazer esse trabalho com eles. Não sai daí, o Mosaico volta já. Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais.